A amizade que superou até uma das maiores rivalidades do Brasil. Ô, Dinamite! Tudo bem? Vem ver, não pode rir aqui não. Você que todo só quer rir, você não podia brincar aqui não. Chama eles. Vem cá, Dinamite, vem cá, rapaz. Você fecha a boca, porque aqui é o programa. Quem ri, perde. Entendeu? Ah, o Zico, para mim, é o maior jogador da minha geração. Eu tenho o maior carinho, o maior respeito pelo Zico. Nós começamos juntos nas categorias de base, até me emociono com ele, porque eu não chamo o Zico de Zico, eu chamo o Zico de Galo. E ele não me chama de Roberto, me chama de Bob. Então, é uma relação, assim, diferente. Mas a gente brinca o seguinte, para a gente não precisava falar mal um do outro para ter 100 mil, 150 mil no Maracanã. Dinamite, amigo do coração, amigo do peito, começamos juntos também, a mesma coisa, estamos aqui sempre na torcida.